E a minha conversa agora aqui direto da Expo Ganadeira em Assunção, no Paraguai, é com Ronaldo Soares, ele que é distribuidor Real H na região do Campo 9 aqui no Campo Paraná. Campo 9, assim mesmo. Mais de 6 anos de parceria, não? Mais de 6 anos de parceria, com grande satisfação. A gente está voltado na parte leiteira aqui do Paraguai, é uma região onde se mais produz leite, é a maior bacia leiteira do Paraguai, que é Campo 9, é uma região predominada por menonitas e também brasileiros e paraguaios. Produção estimada dia de 1 milhão de litros por dia, então hoje nós já estamos com essa parceria com a Real H, voltada 90% parte de homeopatia, né? Parte de homeopatia, tudo que é parte leite é o que a gente está voltado em Campo 9. Estamos bem satisfeitos com a parceria, viu, Dan? Quais são os produtos que se destacam na região de vocês? Na nossa região, por exemplo, como se trabalham bastante questão de qualidade de leite também, que o Paraguai prioriza bastante esse trabalho, a gente volta bastante para a parte de graxa, a parte de gordura, né, de leite, a parte de qualidade. Então a gente trabalha com a linha bem ampla, desde o Mastisem para a parte de mastites, a gente trabalha com figotonos, também uma parte bem bacana. Food 100, que é um produto que a gente trabalha bastante para a questão de petim das vacas leiteiras. Converte a galete também, que é para reduzir o estresse do rebanho, melhorar a parte de gordura, que é uma coisa que a cooperativa Lactolanda paga também por esse bônus. Eles dão um bônus quando tem melhor gordura, graxa, como eles falam, né? Então tá sendo um excelente trabalho. Estamos muito satisfeitos, bem contentes mesmo. Só para a gente ter uma baliza aqui, para ter uma base. Por exemplo, qual que é, dentro das normativas aqui do Paraguai, qual que é o índice de contagem de célula somática aceito para o leite poder ir para o mercado? Essa é uma coisa que vem melhorando ao longo do tempo no Paraguai também. Era uma coisa que há 3 anos atrás a cooperativa não exigia tanto. Hoje eles exportam leite para outros países, até o leite em pó. Então eles vêm priorizando bastante essa questão da qualidade. Célula somática, por exemplo, hoje eles permitem até 700 mil. Então a gente tem uma taxa bem alta, um índice alto de célula somática que vem sendo controlado, inclusive com o nosso produto Real H, nesses longos de 6 anos, tem um bom resultado, tem comprovado a eficácia do produto homeopático. A tendência é esse filtro apertar ainda mais. Assim mesmo, né? A gente cada vez vai estreitando mais essa questão da qualidade e aos poucos vão conhecendo também os produtos da Real H, né? A parte de homeopatia, diferente de nutrição, que muitos conhecem nutrição, homeopatia, a gente já vem fazendo esse trabalho aí, graças a Deus, com bastante êxito aqui no Paraguai. Bom, a última pergunta é aquela que nos diz muito se está funcionando ou não o negócio. Você está satisfeito com a Real H? Sim, estamos muito satisfeitos, a gente está bem contente com a parceria e, se Deus permita, vamos seguir por muitos anos, se Deus queira. Bom, então vamos de ganaderia fuerte, Paraguai fuerte!